Davi, Oi. você consegue ver quantas pessoas estão na sala? Quantos alunos já tem? 20. 20? É que eu estou compartilhando a tela e não vejo. Como é que eu veria o número? Não vejo, não tem como, né? Você clica na. Aqui a 100 tá com a tela compartilhada. Aquela barra de baixo não aparece para você, não? Que tem Ah, participantes. não, tem sim, tem sim. A gente só não vê, né? Aqui tem 16, quer dizer, tem quatro, né? Nós três, mais a Amanda e mais 16. É que eu tô. A parte que eu tô compartilhando é uma televisão, e a televisão fica meia. Ela não acerta direitinho o quadro, então a barra de informação está cortada, mas dá para ver. Eu podia ter colocado um monitor aqui em vez da televisão. 18. Legal, aparece o nome das pessoas. 19. Meu slide está errado, ainda está escrito MCTIC. Tem que tirar aquele C. Davi, eu acho que tu tem que tirar teu som, porque eu escuto teu teclado, eu acho. Tá bom. Então, Teste áudio ok? Estão me ouvindo? Ok. estou ouvindo bem.
Davi, eu estou compartilhando a parte da apresentação ou estou compartilhando o PowerPoint? Ah, o PowerPoint. Então, nada. Não, pera, desculpa. Está apresentando, tá mostrando a parte do apresentador. Sim, não é a apresentação. Né? Isso. Então, espera aí, deixa eu ver. Acho que eu cliquei errado aqui. Agora eu estou apresentando a apresentação, certo? Sim. Tá rodando os slides? Tá, né? Sim. Beleza. Já temos 35. É isso mesmo? É 35. Às 4:05. Vale a pena esperar mais ou? Eu acho que não. É bom começar já para. Amanda, você está me escutando, Amanda? Oi, tô sim. Então, já são 4:06 e tem 36 alunos de um total de 61. É normal isso? Tem sido assim? Algumas aulas têm tido menos quantidade de alunos, outras mais. O senhor já pode iniciar, e até porque para dar tempo, né, das pessoas que já estão aqui poderem fazer suas perguntas e serem respondidas. Tá. Bem, então, vamos lá. Deixa eu ver se eu amplio isso aqui. Bem, vamos lá. Boa tarde a todos. Meu nome é Newton Alves. A gente vai iniciar hoje o curso de instrumentação, introdução à instrumentação IoT, Internet das Coisas. Esse primeiro slide aí tem a parte que eu vou apresentar. Antes de mais nada, deixa eu falar. O curso hoje vai ter uma parte minha, mais ou menos uma hora e pouquinho, falando, vou apresentar o CBPF, a Rede Rio, vocês vão entender por quê. Depois vou dar alguns conceitos básicos que ajudam no funcionamento do IoT, que basicamente são a virtualização, redes, e depois falar um pouquinho de IoT, mas um pouquinho mesmo. Logo após, a gente para perguntas, e o Alan vai falar um pouco de análise de dados, vai falar um pouquinho de IoT, alguns gráficos que são muito relevantes, e depois ele vai falar da análise de dados. A partir de amanhã, da segunda aula, terça-feira até sexta, quem vai falar é o Davi. Ele vai usar um simulador. O bom seria que esse curso a gente tivesse no laboratório, mas não podemos, então a gente vai usar um simulador. Então, o Davi, amanhã, a partir de amanhã, já vai entrar fundo no IoT. Não vai ter muito papo, ele vai agir como se estivesse no laboratório. Entendeu? Vocês vão ver que o simulador é muito interessante,
É simples, é interessante de ver como é que funciona, de testar as coisas, e aí eu espero que vocês tenham uma boa visão do que pode ser feito. Como é tudo muito rápido e remotamente, a gente não tem a pretensão de ensinar IoT, de que vocês saiam, ah, eu já sei. Não, não é isso. Vocês vão ter uma clara noção do que pode ser feito com IoT. A última aula, a aula de sexta-feira, é um projeto completo. O Davi vai construir um capacímetro, do começo ao fim. Ele vai começar do zero até fazer medidas no final da aula. Entendeu? Então, é importante ter essa clareza. Vocês vão ter a noção e o potencial do que é o IoT, que é uma ferramenta poderosíssima para você monitorar e administrar, gerenciar, né, equipamentos e sistemas de uma maneira geral. Então, falando, já começando a aula propriamente dita, eu vou falar um pouquinho sobre o CBPF. Tá? O CBPF está aí, é um instituto brasileiro, um instituto nacional de física. Aí estão os dois fundadores, o professor Leite Lopes em pé, o professor César Latte embaixo. O mesmo César Latte que deu nome ao currículo Latte, que é a plataforma do CNPq. Tá certo? A gente tem uma história, está errado aqui, a gente já tem mais de 70, tem 72 anos, né, de fundação. A missão é realizar pesquisa básica e desenvolver suas aplicações. Nós somos um instituto do MCTI, Ministério de Ciência e Tecnologia e Inovação. Nós temos uma pós-graduação muito forte, que tem 68 anos, se confunde com a criação da pós-graduação no país, não é só no CBPF, acho que, se eu não me engano, foi a primeira pós-graduação, então é uma importância muito grande. A gente tem a nota máxima, que é 7, para o programa acadêmico, e temos também, já de uns 20 anos para cá, o mestrado profissional em instrumentação científica, que é onde o IoT, a instrumentação IoT se encaixa. Se bem que a gente abre essa cadeira também para o mestrado e o doutorado acadêmico, né? Quem faz física experimental, é importante ter esse conhecimento, né? Aqui tem também um centro de inovação, são os NITs, né? Núcleo de Inovação Tecnológica, por isso é que apareceu o I no nome do Ministério, e somos tradicionais em grandes colaborações internacionais, ali tem alguns, Renafai, CLAF e outros mais. Aqui um pouquinho da pós-graduação, é importante ver o número que está ali, nós já passamos de 1.000 trabalhos, né, no total de 487 doutorados, 566 mestrados. Sendo que desses mestrados, 73 são em instrumentação científica, que é esse novo programa, novo, entre aspas, que já tem 20 anos ou mais. Tá? Nós temos atividades em várias áreas, física experimental, física teórica e aplicações dessas duas áreas. Alguns exemplos: altas energias, cosmologia, materiais, nanociência, biofísica, informação quântica, mecânica estatística, sistemas complexos e instrumentação científica, que é a nossa parte. Aí alguns laboratórios, alguns são laboratórios abertos para pessoas, pesquisadores de outras instituições, né? Principalmente o LabNano, né? O maior laboratório que a gente tem, ele atende o Brasil inteiro, tem laboratórios multidisciplinar e tem os desenvolvimento tecnológico e instrumentação. E eu destaquei o nosso laboratório, que é onde vocês estariam
se não tivéssemos vivendo uma pandemia. O Laboratório de Informação e Instrumentação IoT, o Lab3i. Só para lembrar que os laboratórios multiusuários, eles têm uma atuação nacional e também de inserção internacional. Quer dizer, o CBPF é muito amplo. Aqui alguns exemplos de laboratório: laboratório de eletrônica de superfície, laboratório de computação, de aplicação de lasers, lab nano, grid, né, que é a computação de alto desempenho. Temos a rede RIA, vou falar daqui a pouco, o SQUID, filmes finos. Temos uma biblioteca de respeito, considerada a maior biblioteca de física da América Latina, e outros laboratórios de ressonância, de mais laboratórios que compõem o complexo LabNAN. E agora, é isso. Eu acho que outros professores, o próprio diretor falou hoje, na abertura dos cursos, hoje pela manhã, falou um pouco do CBPF. Eu vou falar agora da Rede Rio. O que é a Rede Rio? Por que a gente está falando nisso? Então, olha lá. A Rede Rio interconecta as instituições de ensino, pesquisa em ciência, tecnologia, inovação e governo do Estado do Rio de Janeiro. O que é a Rede Rio? A Rede Rio a gente chama de um backbone acadêmico. Nesse backbone, nessa internet acadêmica, só tem instituições acadêmicas e de governo, hospitais, esse tipo de coisa. Tá? Ela foi fundada em 92, portanto, está a um passo de fazer 30 anos, né? Ano que vem a gente estará fazendo 30 anos, e todas as universidades do Rio de Janeiro, as grandes universidades, o UFRJ, o UERJ, a UF, lá de Niterói, a PUC, e os institutos, né? O CETEM, o CBPF, a Fiocruz, todos os institutos do MCTI que estão no Rio e todas as grandes universidades e institutos de pesquisa fazem parte dessa Rede Rio. Ou seja, nós somos um backbone que conecta essas instituições todas. E por que eu estou falando da Rede Rio? Porque o centro principal, o centro de conectividade, a coordenação operacional da Rede Rio é nossa, é do CBPF. O CBPF toma conta desse backbone que atende a todas as universidades. É um projeto conjunto que envolve a FAPERJ, a Fundação de Amparo, a Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, a RNP, a Rede Nacional de Pesquisa, e tem colaboração com a Prefeitura, com a Supervia, a fibra que a gente tem passa no leito dos trens, do metrô, alguns postes da Light e da linha amarela, que é uma linha principal aqui do Rio. Aí tem um desenho, mais ou menos, do que a gente é, a Rede Rio, em vermelho o nosso backbone. Então, a gente tem 108 instituições acadêmicas conectadas. Temos 34 da prefeitura, 2 da superfície, da supervia, e 31 pontos do metrô. Dá um total de 175 pontos espalhados em 350 quilômetros de fibra ótica. Ou seja, toda a parte acadêmica e operacional do Estado passa pelo CBPF. É administrado pelo CBPF, em particular por mim também, que faço parte de uma equipe de umas 10 pessoas. Aí alguns exemplos, equipamentos que a gente usa, a equipe. Só para vocês terem uma ideia, não sei se vocês estão vendo o mouse, mas quando esses equipamentos chegaram, nós conseguimos uma sala emprestada, colocamos energia elétrica e refrigeração suficiente e fizemos toda a configuração desses equipamentos nessa sala. Na realidade, a gente aprendeu a mexer nesse equipamento nessa sala. É o tal negócio. A gente fez o projeto, comprou os equipamentos, mas o treinamento é por nossa conta. Aqui tem a gente treinando, exercitando e aprendendo os detalhes. Aqui algumas fotos da inauguração.
Isso é mais ou menos o que a gente tem. A gente tem três conexões para fora, uma conexão que é um canal dedicado para fora da Rede Rio, isso depende da empresa que foi contratada, e temos a conexão constante com o RNP, que fala com o Brasil inteiro, e com o PTT, que é um ponto de troca de tráfego. Bem, agora vamos falar um pouquinho de virtualização. Tá? O que é virtualização? A gente escuta muito falar em virtualização. Olha só, a primeira frase, a primeira definição que eu achei, mais interessante, é a abstração de uma camada física para múltiplas camadas lógicas. Eu aposto que vocês escutaram e não entenderam nada, mas vocês vão sacar já já. É a solução, o conceito de ter uma unidade de algo físico e ter múltiplas unidades lógicas. É a criação de uma versão virtual de alguma coisa como sistema operacional, um servidor, um storage ou um recurso de rede. É um ambiente de computação simulado. É uma técnica para mascarar as características físicas. Eu prefiro falar dos exemplos. Então, não sei se vocês têm intimidade com isso, mas, por exemplo, você compra um disco na loja e coloca no seu computador. Você pode transformar esse teu disco, que é uma peça física, em vários discos. Você pode particionar seu disco em N discos menores. Por que que você faria isso? Para justamente separar, você pode botar o sistema operacional num disco, você pode botar todos os teus jogos em outro disco, todos os teus trabalhos e ferramentas de faculdade ou mesmo de trabalho em outro disco, pode colocar as fotos que você tira no celular num quarto disco e assim vai. Então, você tem um disco físico e 4, 5 ou mais discos lógicos, discos virtuais. O mesmo você pode fazer com suítes. Suítes, acho que todo mundo tem na sua casa, a gente chama de roteador, que é o roteador com a anteninha que espalha o Wi-Fi na sua casa. Se você olhar atrás dele, ele tem normalmente oito portas, mas suítes mais profissionais, mais institucionais, tem até com 48 portas. Então, é comum você separar 10 portas para atender a administração, 10 portas para atender os laboratórios, 10 portas para atender, a área de pesquisa e pronto. Então, você pegou um suíte de 48 portas e dividiu ele em pedaços. Qual a vantagem? A vantagem é que você segrega, você separa o ambiente de comunicação. Você meio que você dá segurança, você não permite que, por exemplo, alguém que esteja numa rede de laboratório ou na rede Wi-Fi entre na rede da administração, que contém dados sigilosos, valores pessoais, essas coisas assim. Então, virtualização é isso, é pegar uma coisa física, única, e transformar em várias lógicas. Tá? Um exemplo disso, olha só, quais são as características básicas? Compartilha as vantagens, compartilha recursos, economia energia, diminui o tempo ocioso, simplifica o gerenciamento, você tem maior disponibilidade, maior confiabilidade, você tem maior segurança, você balanceia a carga, você isola aplicações, você consegue trazer sistemas do passado que estão em funcionamento, sistemas legados, e tem menor gasto, né? O que você tem de se preocupar? Não é que seja uma coisa ruim, mas o que você tem que se preocupar para dimensionar a coisa? Você tem que se preocupar muito com segurança para que as partes virtuais não se comuniquem ou se comuniquem só quando você quiser e o que quiser, e também com desempenho. Se você tem um servidor e coloca 20 servidores virtuais, ele vai sentir a presença de 20 virtualizações. Então, o segredo é dimensionar, entendeu? Se o hardware não for muito bom, não adianta ter muita virtualização. Se o hardware for parrudo, você tem que ir usando as virtualizações até chegar no valor ótimo. Um exemplo de como funciona é o que está escrito assim. O que você tem numa arquitetura tradicional? Você tem o hardware,
essa caixa preta. Você tem o sistema operacional, que pode ser o Windows, Linux, iOS, qualquer outro, e você tem a aplicação. A aplicação é o teu programa de e-mail, é o teu Office, é o teu jogo, é o teu banco de dados, é a tua navegação e assim vai. Isso é o tradicional que você tem na tua casa. Você transforma isso com a arquitetura virtual nisso aqui, ó. Você continua tendo o mesmo hardware, você tem uma camada aqui que é um sistema especial de virtualização, que a gente chama de host, e em cima dele você cria vários servidores, vários sistemas operacionais com suas aplicações. Está entendendo? Então, eu passo a ter um hardware só nessa figura para 6 servidores. Você já viu que a gente está economizando dinheiro nisso. É claro que se um desses servidores aqui tiver muita utilização e drenar toda a capacidade do hardware, a coisa está mal dimensionada, que os outros não vão funcionar direito. Então, você tem que dimensionar. Aqui, estatisticamente, se verificou que um servidor passa a maior parte do tempo ocioso. Você pode ver o seu micro. O seu micro passa a maior parte do tempo ocioso. Você está usando. Mas mesmo quando você está usando, você olha a CPU dele, a CPU está lá embaixo. Por exemplo, o meu notebook que eu estou fazendo essa videoconferência com vocês, eu estou usando 26% de CPU. Ou seja, a minha CPU está fresquinha. Eu poderia estar usando para outras coisas. Aqui alguns detalhes, né? Eu posso ter virtualização de servidores, posso ter virtualização de storage. Storage é um micro, é um servidor específico para ter muitos discos. Em vez de ter um disco ou dois, tem 30, 40 discos. A gente chama de storage. Posso ter virtualização de rede, são um pouquinho mais difíceis de entender. Virtualização de aplicação e virtualização de desktops. Isso é um sonho para a gente ainda vai conseguir fazer isso aqui, que eu não preciso ter, na minha equipe aqui, da biblioteca, eu não preciso ter 20 micros sofisticados. Eu posso ter 20 micros muito simples. E todos eles olham para os seus micros no sistema de virtualização. Lá, sim, eles têm que ter muita memória e muita capacidade de processamento. Entendeu? É uma maneira de trabalhar. E mais interessante, cada pessoa pode sentar em qualquer micro que vai ver a mesma virtualização. Então, você passa a trabalhar num ambiente colaborativo, num ambiente compartilhado. Aqui são alguns tipos de virtualização, eu não queria entrar muito no detalhe, mas basicamente você nota que na virtualização total você tem uma barra azul aqui que é fácil de entender. O sistema operacional, que é verde, da tua máquina virtual, ele tem que falar com o hardware da máquina. Nesse caso aqui, há uma maneira desse sistema operacional ver o hardware, mesmo tendo uma camada de virtualização no meio. Já aqui, a coisa é um pouquinho mais simples, porque o sistema operacional fala com essa camada da virtualização e a virtualização é que fala com o hardware. Tem algumas vantagens, tem outras desvantagens. Não vou entrar no mérito agora, porque isso daria... terei que entender essa tabela toda aí, eu acho que não é o foco do nosso curso. É importante entender que virtualização não é computação em nuvem. Computação em nuvem pode ser virtual, pode ser virtualização, mas o contrário não é verdade. Então, na verdade, a computação em nuvem é algo que você pode fazer usando a virtualização, que as pessoas confundem. A nuvem é virtualização, não obrigatoriamente. A computação em nuvem descreve o fornecimento de recursos de computação compartilhados. Estando na nuvem ou não, você poderá começar virtualizando seus servidores e, em seguida, passar para a computação em nuvem
para obter ainda mais agilidade. Você vai entender isso já, já, agora. Essa é a virtualização que nós temos aqui na biblioteca. É, veja só, não importa essa parte. Essa parte em vermelho aqui é a rede do CBPF e a rede Rio, que é onde a gente se conecta. Tá? Então, isso aqui é a rede do CBPF. O meu laptop está conectado aqui nesse switch. Mas olha como é que funciona a nossa virtualização. Eu tenho um switch, que é um equipamento de conectividade. Eu tenho dupla conectividade, caso se uma falhar, a outra funciona, de 3 servidores e de 1 storage. Tá certo? Então, esse switch me permite a conectividade do storage e de 3 servidores. Tem um detalhe a mais. Cada servidor está conectado ao storage, ou seja, o disco do servidor não está nele, está no storage. O servidor, pura e simplesmente, se você ligar, não acontece nada. Ele não tem sistema operacional. O sistema operacional está no storage. Tudo está no storage. Então, eu posso ter em cada servidor várias... Posso ter um sistema operacional e várias aplicações que vão estar aqui no storage. Tá certo? Então, repara como é que a coisa é bem bolada. Se esse servidor tiver lotado, sendo muito usado pelas máquinas virtuais que estão aqui, o que que o sistema faz? O sistema pega uma máquina virtual e joga para o outro servidor que está mais vazio. E assim equilibra o uso do hardware. Está entendendo? O sistema é esperto o suficiente para fazer um balanceamento de carga. Outra coisa muito interessante. Estão aqui as máquinas funcionando, tudo ok. De repente, esse servidor S3 dá defeito. Então, todas as máquinas que estariam aqui se perdem, ficam paradas, somem. Não é verdade nesse sistema. Nesse sistema, o sistema de virtualização percebe que ele parou e aí transfere todas as máquinas que estavam nele para os outros dois servidores. E ninguém percebe, a não ser uma interrupção de 1 ou 2 minutos, você tem a transferência das máquinas virtuais. Porque, na realidade, as máquinas virtuais estão no storage. Usa a CPU e a memória do servidor, mas o disco está aqui, a informação está aqui. Entendeu? É mais ou menos como na sua casa. Quando você desliga o teu micro, onde é que está a informação? A informação ficou no disco. Quando você liga, ele tira do disco, põe na memória e começa a CPU a olhar para a memória. O tempo todo ele tira do disco, põe na memória e a CPU fala com a memória. Quando você desliga, tudo que está na memória vai embora e tudo que está na CPU vai embora. Onde é que fica a informação? No disco. Então, imagina que esse storage tem alta capacidade, a gente está para receber, a gente atualmente tem 48 tera, mas estamos para receber um segundo storage da ordem de 120 terabytes. Ou seja, nós vamos ter grande capacidade de armazenar e criar máquinas virtuais que vão ser processadas por esses servidores. Esses servidores são balanceados e são, como se diz, e têm autocontingência. Se um deles der defeito, o outro assume. Ok? Vamos passar adiante. Eu não tinha falado disso, então vamos falar das redes. Vou falar bem rápido sobre isso daqui, lembrando que IoT, o I, é de internet, Internet of Things, internet das coisas. Internet é rede. Então, sempre que você falar em IoT, tem que ter uma rede de alguma forma. Pode ser por cabo, pode ser por Wi-Fi, igual você tem na sua casa, pode ser por Bluetooth, pode ser por rádio, pode ser por várias maneiras, mas tem que ter uma rede. A rede é fundamental para o IoT, senão não é IoT. Então, vamos ver. Existem vários tipos de rede, rede anel, rede linha, rede em árvore, rede mesh, full connect, quer dizer, todo mundo falando com todo mundo, embarramento, estrela, tem vários tipos. Aqui alguns nomes
que a gente fala, né? LAN é a rede da tua casa, a rede da tua instituição, rede do CBPF. MAN é a rede RIA, uma rede que abrange uma metrópole inteira. A WAN é uma... A internet é uma WAN, é uma rede interestadual, internacional, é uma rede mundial. A WLAN é a mesma coisa, é uma rede ampla, né? Só que é o melhor. Errado, falei besteira. É uma rede sem fio, é uma rede local sem fio. Então, o que você tem na sua casa é uma WLAN, tá certo? E as outras aqui, que se, são nomes que o pessoal vai dando. Então, uma rede local, aqui tem alguns exemplos, por exemplo, na tua casa, o que, que você tem? Você tem um roteadorzinho lá, que é da Oi, da Vivo, do Virtua, e você conecta todo mundo, ou por cabo, uma câmera, um disco externo, uma impressora, parará, ou tudo por Wi-Fi, pela antena. Mas, em algum momento, tem que estar ligado à internet. Então, tem que ter um cabo que vai sair da parede e que vai se conectar na operadora, na empresa de telecom que você contratou. Tá certo? Então, isso é mais ou menos o que tem em casa. Normalmente, essas conexões por cabo, a gente não faz. Em casa, a gente faz tudo, tudo por Wi-Fi. Esse é o barato, né? Numa instituição, você já tem coisas diferentes. Você tem a internet, que é o mundo, né? Você tem um roteador, você tem um firewall que controla, né? Uma porta de fogo. É um cara que fica controlando o que entra e o que sai. Ele é o leão de chácara da boate. Ele organiza quem entra e quem sai. Entendeu? Aqui, ó, uma coisa muito parecida com o firewall. Aqui, os switches. E aí você começa a separar em servidores e nos micros das pessoas que trabalham na instituição. Então, isso é o típico de uma LAN, de uma Local Area Network. Aqui alguns nomes, uma maneira de você identificar, não vou entrar em detalhes também, algumas características, isso eu acho interessante. A internet é um meio para comunicação efetiva entre pessoas ou processos. Atenção, entre pessoas a gente tem muita facilidade de entender, né? Você mandando e-mail para alguém, você numa rede social com alguém, você no Facebook com alguém, você navegando, vendo uma página, vendo um jornal, vendo um filme pornô, vendo qualquer coisa, é você que está interagindo na internet. Mas aqui tem também, ó, ou processos. Ou seja, você pode estar falando com um processo. Você pode ter máquinas falando com máquinas. Aí já não tem mais ser humano. Aí tem o quê? Tem IoT. Tá certo? A gente tem muito costume dessa parte aqui. Comunicação entre pessoas. Isso é a internet. A IoT, internet das coisas, tem a ver com processos, tem a ver com equipamentos se falando. A gente vai ver alguns exemplos logo, logo. É um mecanismo de recuperação da informação, suporte à pesquisa. Ela é flexível, preço e características. Então, está tudo em aberto. Você tem redes caras e redes baratas, com várias velocidades, vários tipos de equipamento. Ela é simultaneamente uma entidade local e internacional. Você vê, é um negócio que veio e mudou o mundo. Eu não vou nem falar que veio para mudar, porque já mudou. Não tem nem o que... Permitindo interação entre usuários separados por uma parede ou por um oceano. Olha a doideira. Entendeu? Você fala com o teu vizinho aqui de sala ou com o teu amigo que está lá no Japão, lá onde terminou a Olimpíada. A internet não especifica nem hardware nem software. Olha que coisa pública, que coisa mais social. Entendeu? Não importa qual é o hardware que você tem, não importa qual é o software. Você pode entrar na internet. Entendeu? Não é uma única rede, é um grupo de redes. A internet não é propriedade de nenhum governo, corporação ou universidade. Quer dizer, quem é o dono da internet? Não tem dono. Tirando alguns países comunistas, onde tudo é fechado, o governo controla, não pode ter informação
nem entrando nem saindo, tirando esses países, a internet não é propriedade. Você, da sua casa, você pode acessar qualquer coisa, inclusive coisas ilícitas. Esse é que é a mágica do negócio. Como é que você vive num mundo em que você tem acesso a tudo e você, usuário, é que tem que decidir se vai usar isso ou não, se vai ter acesso a coisas que são lícitas ou não. A internet não é a mesma coisa em todos os lugares, ela é heterogênea, que é a mesma coisa de não homogênea. Ah, está escrito aqui, heterogênea. A internet não é restrita somente à pesquisa, apesar de ter começado no ambiente de pesquisa, o Scheller, o diretor, no seminário dele de abertura, falou nisso. A internet, não a internet em si, mas o www, a web, foi desenvolvida justamente lá no CERN para compartilhar, era um sistema para compartilhar informações. Isso tomou uma dimensão tão grande que tomou o mundo. Mais ou menos como o Facebook, que foi uma ferramenta que uns alunos de universidade desenvolveram para iniciar a paquera, o namoro. A ideia era viabilizar namoros e encontros dentro da universidade. Hoje é muito mais do que isso, o Facebook. Essa tomou uma dimensão imensa. A internet não é restrita somente à pesquisa, tem área comercial e tem usos apropriados. A internet não é usada por um tipo específico de usuário, qualquer profissional, estudante ou pessoa comum. Então, a internet é uma coisa muito aberta, muito solta, muito é o que você quiser. Aqui algumas entidades que administram a internet, que desenvolvem, mais especificamente esse último aqui, a IANA, é uma instituição que distribui os endereços, né? Assim como você tem o endereço da sua casa, quando você manda uma carta para alguém, você tem que botar a rua, o prédio e o apartamento, além do CEP, além do estado, do país e tudo mais. Na internet, você tem um endereço IP, um Internet Protocol, é um endereço IP. Quem distribui esses endereços para o mundo inteiro é essa IANA. Cada continente tem a sua instituição, o seu órgão que distribui e assim vai. Tá certo? Tem esse outro aqui, ó, Internet Engineering Task Force. É um grupo que desenvolve a internet. Toda a parte de desenvolvimento, de pesquisa da internet especificamente, é desenvolvido nesses grupos, onde tem engenheiros de vários locais, de várias empresas, discutindo e vendo como é que para que lado caminham os padrões. Aquela instituição que distribui endereços, aqui, ó, Latino América e Caribe, é o LACNIC. Tá? No Brasil, tem o CGI, Comitê Gestor da Internet, tem o NIC, Núcleo de Informação e Coordenação, registro.br e PV6. Aqui, deixa eu ver como é que a gente está de horário. Eu vou pular essa parte, mas é que é tão interessante isso. Vamos ver o seguinte, como é que a informação caminha na internet? No fundo, o teu computador, o teu sistema operacional, a tua placa de rede ou de Wi-Fi, ele monta um pacote de dados assim. Você imagina que lá dentro você tem 7 camadas. A camada mais simples é a camada física. É a camada que define o tipo de conector, o tipo de cabo, a impedância, o tamanho, esse tipo de coisa. As outras são mais, como é que se diz? Camadas lógicas. Mas, de qualquer maneira, você está aqui vendo um programa de e-mail. Você escreveu o teu e-mail, a data, a data, né? E aí, quando você dá enter, ele começa a montar uma cobra com vários rabos. Ele vai acrescentando, depois do data, está vendo uma barrinha aqui? O cabeçalho da aplicação, aí já vai descendo. A cabeçalho da apresentação,
o cabeçalho da sessão, o cabeçalho de transporte, o cabeçalho de rede, que tem aquele endereço que eu falei, o cabeçalho do enlace e a parte física. A parte física é a cabeça da cobra. Então, você passou a ter uma cabeça e seis caudas. E o que te interessa é a data, é a informação. É isso que quem está do outro lado vai ver. Então, essa informação navega, chega lá no computador do teu amigo. E aí a informação vai subindo, esse pacote de informação, e aí as caudas e a cabeça, os cabeçalhos de cada camada vão sendo retirados e conferidos, verificando se está certo, se não está, se perdeu, parará, até que no final você tem a informação. Então, quando você monta um e-mail e dá enter, acontece essa montagem, tem uma mágica aqui que eu não vou entrar no detalhe, que passa por vários roteadores do mundo inteiro, no máximo 30. Se você tiver a mais de 30, não vai, a informação não vai chegar, mas fiquem tranquilos que nunca é assim. E quando chega no computador da pessoa que você quer, ele vai limpando, vai fazendo teste, vai verificando, e a pessoa para quem você mandou e-mail, você recebe a informação. Quer dizer, todo esse processo que está aqui, tanto de descida quanto de subida, de colocação de cabeçalho, de retirada de cabeçalho, você, para você é transparente. O que te importa, é óbvio, é o e-mail que o seu amigo passou e que chegou aqui. Quando você devolve o e-mail, quando você responde o e-mail, acontece exatamente a mesma coisa. O que é que mudou? A data, a data, a informação. Tá? Aqui são outras coisas, aqui um pouco de endereçamento. Não vou entrar no detalhe, porque isso é muita coisa, a gente não tem tempo para isso. Aqui algumas coisas que assustavam a gente até uns anos atrás, que é a disponibilidade de endereço. Quando se criou a internet lá atrás, se pensou num protocolo, num conjunto de protocolos, e um deles é o IP, Internet Protocolo, que é o que te dá o endereço. Se pensou em quatro números que vão de 0 a 255, separados por ponto. Então, você tem um número aqui, ponto, outro número, ponto, outro número, ponto, outro número, ponto, outro número. Sendo que cada número pode ser de 0 a 255. Depois, 255, porque é o máximo que você consegue escrever com um número, com dois hexadecimais. Com um hexadecimal, melhor dizendo. Então, o que, que a gente viu? Lá atrás, os endereços sobravam. Só que ninguém sabia que a internet ia explodir. E aí, o que, que nós passamos a ter? Cada vez mais endereços sendo consumidos, consumidos, consumidos. E a disponibilidade desses quatro números foi acabando, acabando, acabando. Acabou em quando? Em 2017, mais ou menos. E aí, como é que faz? Não tem mais endereço, companheiro. Ah, mas eu quero botar... Eu comprei um açougue e quero ter internet no meu açougue, mas não tem endereço. Sem endereço, tu não entra na rede. E aí, aqui é justamente o contrário. Aqui é o número de endereços disponíveis. Você viu que já começou a saturar antes de 2017. Em 2010, você já tinha saturamento, saturação, melhor dizendo. E aí surgiu o IPv6, em vez de 4 octetos, 4 bytes, você passa a ter 16 bytes. Então, você passou a ter um número absurdo de possibilidades. E aí, o IoT se beneficiou. Repara, se na tua casa tudo vai passar a ser um IoT, a caneta que você usa, a geladeira, a televisão, os celulares, o liquidificador, a torradeira, você vai entender por que a torradeira daqui a pouco. Você vai precisar de um monte de endereços só na sua casa. Coloca a casa de todo mundo no planeta, você já viu que vai precisar de zilhões de endereços. Zilhão é o que você consegue escrever com 16 bytes. Então, essa mudança de IPv4 para IPv6, não é que passou de 4 bytes para 6, passou para 16 bytes.
Esse 6, na realidade, é versão 6. Ninguém falou na versão 5, porque ela foi só um desenvolvimento e rapidamente ficou para trás. Então, a gente está falando do IP versão 6, que também não vou explicar como é esse endereçamento, que é complexo, usa números hexadecimal, nossa cabeça, a natureza humana é treinada desde criança a pensar em números decimais, e é decimais porque a gente tem 10 dígitos, 10 dedos na mão e no pé, entendeu? Então, pensar em hexadecimal, em 16 dedos, já virou um nó. Não dá para pensar, tem que ter muita experiência, muito raciocínio para pensar nisso. E, com isso, eu vou entrar no IoT. Eu vou dar só uma pincelada, porque o pesado mesmo é o que o Alan vai falar e daqui a pouco, e o que vai falar o Davi de terça a sexta. Então, o que é a torradeira, os conceitos e as aplicações? Então, repara que já existem várias associações brasileiras cuidando disso, vendo isso, desenvolvendo esse tipo de coisa. Né? Repara que aqui já aparece a palavra Big Data, Big Data. O que é isso? É que com o IoT você começa a ter uma quantidade absurda de dados. Porque você vai entender agora. O que é o IoT? IoT é uma extensão da internet atual, onde objetos, não é mais o homem, é objetos com capacidade computacional e de comunicação interagem entre si e com o homem. Objetos com capacidade computacional e comunicação. Está vendo? Precisa de rede. Se não tiver rede, não é IoT, é outra coisa. Precisa de ter rede, precisa da internet. Então, são objetos, são fins, são coisas com capacidade, com CPU, com capacidade computacional e com placa de rede, seja Wi-Fi, seja Bluetooth, seja rede cabeada, seja lá o que for. Internet das coisas desponta como uma evolução da internet, é um novo paradigma tecnológico. Repara, eu estou falando para vocês que é novo, que isso chegou, mas olha, já tem 20 anos, 30 anos, nós já ficamos no tempo. Você pode até dizer que você usa um IoT, o celular é um IoT, não deixa de ser, mas tem coisas muito mais poderosas por trás. O IoT revolucionará, olha só a frase, os modelos de negócios e a interação da sociedade com o meio ambiente, por meio de objetos físicos e virtuais. Essa frase é vencedora. A IoT revolucionará os modelos de negócios, olha só, negócios, e a interação da sociedade com o meio ambiente. Pô, ela vai mudar o mundo. Se o celular é um IoT, você já viu que ela já mudou, né? Que o IoT já mudou, só que você nem percebe. Olha só, com o uso de objetos inteligentes, será possível detectar o seu contexto, controlá-lo, viabilizar troca de informação uns com os outros, acessar serviços de internet e interagir com as pessoas. Reparou que é tudo que você faz? Pensa só se não é isso que você faz. Será possível, só, um objeto inteligente. Por que é um objeto inteligente? Ele não tem capacidade computacional? Ele não tem CPU? Então, ele é um objeto inteligente. É possível detectar o seu contexto, quer dizer, perceber o que ele faz, o que aquele IoT faz, podemos controlar, podemos viabilizar a troca de informações uns com os outros, entre eles, acessar serviços da internet e interagir com pessoas. Acho que eu vi, não sei se já está mais tempo, mas há uns 2 ou 3 dias atrás, eu vi uma propaganda do carro Compass, Jeep Compass. O cara está com um celular, aperta alguma coisa e liga o carro. Repara, é diferente. O meu carro, se eu apertar a chave, além dele abrir a porta, abrir os vidros, ele liga. Mas aí, repara, ele está isolado. É ele, a minha chave, com o carro. Isso não é IoT.
apesar de ter uma rede fechada aí entre os dois. Agora, o que o Jeep Compass está fazendo é com o celular, ele está falando com o carro e ele mandando ligar o carro. Repara, a gente nem percebeu e o IoT está invadindo. Está invadindo a nossa vida. Esse foi o cara que primeiro usou o termo internet das coisas, foi dentro de um laboratório, sistema de sensores onipresente, conectando o mundo físico à internet. Aqui vem a brincadeira da torradeira. Olha o primeiro IoT. Olha aqui, ó. Tomara que vocês estejam vendo o meu cursor, mas essa figura do meio. Olha só, o Interop era um evento de TI no Euro, lá nos Estados Unidos. Uma feira, uma grande feira, onde as pessoas colocavam os seus equipamentos, seus computadores, seus sensores e tudo mais. Esse cara, Dan Lynch, desafiou esses dois, Simon Hackett e John Honken, em 89, eu falei 30 anos, hein? Olha como é que eu já fiquei para trás. 80 anos é anos 90, mais ou menos. Desafiou a ligar e desligar uma torradeira remotamente. Parece uma besteira, né? Quem é que vai ligar uma torradeira remotamente? Para que que serve isso? Absolutamente para nada. Eu, todo dia, quando eu acordo, depois de fazer a minha higiene no banheiro, eu vou para a cozinha, põe uma torrada e ligo a minha torradeira. E sou feliz. Enquanto isso, estou esquentando o meu café e vou tomar meu café. Mas o cara desafiou esses dois caras, esses dois daqui, da figura da esquerda, a ligar a torradeira remotamente. E eles ligaram. E aí, o combinado é, eles poderiam mostrar isso na feira do ano seguinte. Só que eles lançou um outro desafio. Além de ligar a torradeira, tinha que ter um braço mecânico para colocar o pão dentro da torradeira. E está aqui o primeiro IoT. Aqui no meio é a torradeira funcionando. Aqui já tem um braço mecânico, parece que é feito com coisas de brinquedo, né? Com Lego, um braço mecânico que coloca a torrada dentro da torradeira. Aí você fala, isso é 91. Um braço mecânico, a torrada passou a colocar automaticamente. Remotamente. Então, repara, estou falando de 91, então tem 30 anos. Como é que é um IoT? Um IoT é basicamente isso. Tem CPU, eu não falei que tinha capacidade de processamento? Tem que ter um cérebro. Se tem cérebro, tem que ter memória. Se tem memória e cérebro, já é um ser pensante. Tem que ter rede. Tem que ter uma placa de rede, uma comunicação de rede. Aqui não especifica qual é o tipo de rede. Qualquer rede. E tem que ter um sensor. Sensor de quê? Do que você quiser. Exemplo típico, temperatura, umidade, luminosidade, rotação de um motor, vibração de um motor, número de pessoas que entram numa sala, que entram no supermercado, e assim vai. Então, isso daqui é um IoT. Repara que tem a rede. A rede significa que essa coisa, né? Essa fim, fala com a internet, através da rede. Uma outra maneira de ver são três camadas. A primeira camada é a camada de percepção. É onde está o sensor, a CPU e a memória. O sensor mede, coloca esse dado na memória, e a CPU fica administrando. Mede, coloca na memória. Mede, coloca na memória. A CPU faz mais do que isso. Coloca o dado na rede. Coloca aquela medida na rede. E aí, por fora, ainda tem uma aplicação que organiza essa churumela toda e que manda para onde tem que mandar. Modelo básico de arquitetura. Percepção. Representa os objetos, sensores, coleta e processa essa informação. A rede, abstração da tecnologia de comunicações, gerenciamento, roteamento, etc. Aplicação, prover serviços para clientes. Um exemplo, aplicação solicita medições de temperatura e umidade para os clientes. O novo paradigma. Repara, se ele vai ficar medindo a todo minuto, depois de um ano, quantos dados tem?
Consegue imaginar? Em uma hora, se ele medir por segundo, em uma hora tem 3.600 dados. E ó, medir por segundo é meio que trivial. Segundo é uma eternidade para esses brinquedos, para esses bichos. Entendeu? São 3.600 por segundo, por hora. O dia tem 24 horas, multiplica por 24, multiplica por 365. Quanta informação você tem num ano? Se isso funcionar 5, 10 anos, onde é que tu vai guardar essa informação toda? Então, você começa a ter problemas de administrar dados, administrar informação. É isso que o Alan vai falar daqui a pouco. A informação é em tempo real, porque ele mede agora, põe na rede, vai para um servidor que está não sei aonde, esse servidor monta uma página web e eu estou em casa, acesso essa página web e vejo a temperatura do meu laboratório na hora que eu quiser. Reparou que eu tenho o controle total? E mais do que isso, eu falo, pô, está frio demais, estou gastando o ar-condicionado à toa. Na minha aplicação, eu dou um comando, ele devolve para o servidor devolve para o IoT fala com o ar-condicionado, de alguma forma, ou com fio, alguma coisa, e muda, diminui a potência do ar-condicionado. Para que gastar ar-condicionado de madrugada? Posso até desligar, se for o caso. Então, reparou que eu medi e interagi e mudei o estado da coisa? Então, eu medi... Fui e voltei, e interagi. Olha o poder que eu tenho. Eu mexi no ar-condicionado sem incomodar ninguém, só fazendo os bichos se falarem. Tem informação em tempo real, ferramentas de geolocalização. Repara, eu nem disse onde é que eu moro, nem disse onde está o meu laboratório. O laboratório pode estar em qualquer lugar. E eu posso morar em qualquer lugar. A internet me faz essa comunicação. Economia de tempo. Porra. É óbvio, né? Redução de custos. Gerenciamento remoto de dispositivos. Olha quantas coisas. Aqui, pessoal, eu iria passar alguns filmes para vocês verem o que é possível fazer. Mas como a gente já está avançado, já gastei uma hora. Alan, você acha que fala em uma hora ou menos? Olha, eu acho que no máximo uma hora. Eu vou cadenciar. Então, eu vou deixar esse vídeo aqui. De repente, o Davi vai mostrar para vocês na aula de amanhã. Ou, se sobrar tempo hoje, a gente mostra no finalzinho. É um videozinho, tem vários vídeos, mas eu gosto... Qual é? É esse daqui, Cidades Inteligentes. É muito legal e dá para você perceber o que é possível. Só pra, antes de finalizar, vou te dar um exemplo típico. Os caras, tudo que é smart tem a ver com IoT. Quando você fala smart city, smart library, uma biblioteca inteligente, é isso que a gente quer fazer aqui na nossa, smart car, smart celular, tudo que é smart tem a ver com IoT. Então, os caras repararam o seguinte, numa cidade aí, acho que é Xangai, sei lá, Barcelona, não me lembro agora. Repararam que eles tinham um trabalho do cão de limpar bueiro na cidade, porque quando vinha a época de chuva, os bueiros estavam entupidos e aí era o caos. Beleza, então eles tinham uma programação, todo dia tinha uma programação de limpar bueiros de 10 ruas, 20 ruas, sei lá. Então os caras iam lá todo dia, todo dia, todo dia. Só que eles verificavam que não dava tempo de limpar todos os bueiros da cidade num ano. Então, quando chegava a chuva, ainda tinha bueiro cheio de lixo, entupia. Aí, uma ideia brilhante. Alguém botou um sensor de nível de lixo num bueiro e conectou esse bueiro à internet. E aí eles verificaram que nem todo bueiro precisava ser limpo. Às vezes ele ficava limpo 2, 3, 4 anos. Mas tinha bueiro que precisava ser limpo uma vez por semana, porque sujava muito. Então, com esses dispositivos, quando eles informatizaram, quando eles colocaram IoT em todos os bueiros, eles passaram a limpar
os bueiros que precisavam ser limpos. Com isso, resolveram o problema de entupimento de bueiro, porque passou a não ter mais bueiro entupido, resolveram o problema de limpar bueiro que está limpo, que tem um pouquinho de lixo que não afetaria em nada, uma perda de dinheiro, né? Limpar o que está limpo, e aí resolveram esse problema. Você fala, pô, mas bueiro com IoT? É, bueiro com IoT. É isso. É uma coisa idiota, não é? É idiota. Mas imagina o que, que isso não representa para uma cidade. É só imaginar a nossa cidade do Rio. Quando chove, fica tudo alagado, não fica? Pois é. Tem alguns lugares que são críticos. Tem um que é na Lagoa, tem um que é numa passagem que tem ali perto do Jacaré, a gente chama de Buraco do Padre. Está sempre entupida. Entendeu? E outras mais. Tem zilhões de poças e bueiros entupidos. Resolveria esse problema. Ah, mas isso custa dinheiro. Claro, custa dinheiro. Mas não é mais do que o que se gasta para limpar todos os bueiros, ou não limpar alguns e causar o caos. E, com isso, você pode ter sinais inteligentes, vendo se tem muito tráfego, se não tem, aumentando ou diminuindo o tempo de abertura e de fechamento. Você pode detectar que está engarrafado porque teve uma batida e algumas setas ao longo do caminho podem desviar o tráfego. Você faz uma cidade inteligente. Com isso, eu encerro aqui. O Alan vai apresentar agora. O Alan e o Davi, só para deixar claro, eles trabalham comigo no laboratório, no Lab3i, Laboratório de Informação e Instrumentação IoT. Ambos são alunos de mestrado. Esse laboratório recebe alunos. Temos outros alunos já fazendo dissertação. Tem o Vitor, que já está numa fase mais adiantada. Tem o Iago, que está começando agora. E, se algum de vocês tiver interesse de ver esse mundo, a nossa especialidade, o que a gente quer fazer aqui, é informatizar uma biblioteca. Ou informatizar, não. Instalar, a gente chama iotizar, né? Iotizar laboratórios de pesquisa. Entendeu? A gente tem contato com alguns laboratórios, estão começando a caminhar nessa linha. Se alguém tiver interesse, é só procurar a gente. Alan, é com você. Ah, antes disso, tem perguntas? Professor, eu posso fazer uma pergunta aqui rápida? Acredito que seja a Caterine que fez uma pergunta do início da apresentação. Ela perguntou o seguinte: quando a gente entra no prompt de comando do nosso computador, e por lá entra em algum servidor de algum experimento do CDPF, isso é entrar em algum computador físico que esteja lá ou é um servidor em nuvem? Ou é um servidor o quê, no final? Em nuvem. Depende do caso, mas depende muito. Pode ser um ou outro, depende do laboratório ou não. Que eu saiba, normalmente os laboratórios aqui do CDPF, todos eles têm os seus equipamentos próprios. Mas há uma tendência a isso tudo migrar para esse ambiente de virtualização. É uma tendência mundial. Eu já trabalho com virtualização, já deve ter 10 anos ou mais, entendeu? Isso não tem como fugir, porque as vantagens são muitas. E não tem desvantagem. A única desvantagem é que você tem que ter um dinheiro para começar. Você precisa comprar um sistema de virtualização, entendeu? Que não é barato, mas também não é nenhum absurdo. Não é uma coisa estratosférica. E o que é um barato é que ele é escalonável. Você pode começar com um servidor, um hardware, depois compra outro, depois compra outro. Você pode botar quantos servidores quiser. O teu storage, lembra que eu falei que a gente tem um storage com 48 teras? Estamos para receber um outro, que a gente está importando, de 120 e tantos teras. Eu estou crescendo o meu storage. Então, é um ambiente totalmente modular. A gente já tem nuvem aqui na biblioteca do CBPF, a gente já trabalha com... Apesar da nuvem não ser virtualização,
No nosso caso, a nuvem é um servidor da virtualização e quem administra é o Alan. Entendeu? Então, a virtualização é uma coisa inevitável. Você pode ter uma virtualização, é uma dica que eu dou, no seu micro. Você tem o seu micro, o seu notebook, instalado o Windows, normalmente, e todas as ferramentas. Baixa um aplicativo de virtualização, tem vários, da VMware, do Zen, da própria Microsoft, gratuito, e você faz no seu servidor máquinas virtuais. Por exemplo, aí você instala um Linux. Então, você tem, ao mesmo tempo, um Windows, você está trabalhando, mas, porra, eu quero desenvolver alguma ferramenta, alguma coisa para o meu trabalho no Linux. E você tem um Linux ali, na tua mão. É claro que a performance em um micro comum vai ficar um pouquinho crítica, mas você que tem que regular isso. Então, você pode brincar de virtualização no seu micro. Você pode fazer isso. É questão de dimensionar. Talvez comprar um pouquinho mais de memória. Normalmente, o que pega é memória. É ter mais memória. Tá certo? Mais alguma pergunta? Tem uma pergunta, mas eu acho que essa é uma pergunta que seria muito demorada de responder. O Vitor Marques está querendo que você fale mais sobre Smart Library, mas talvez fique meio longo para o momento, aí você decide. Não, faz assim, é Vitor o nome dele? Vitor Marques. Vitor, manda um e-mail para a gente, lab3i@cbpf.br. Manda um e-mail que a gente responde para você. Tá certo? Uma Smart Library, a gente tem desenvolvido alguns projetos. Um típico é controlar a quantidade de pessoas que entram e saem. Outro projeto, a gente trabalha muito com exposição aqui dentro. A nossa biblioteca não é só biblioteca, ele é um núcleo de informação. Então, a gente trabalha com exposições. O que a gente tem tentado fazer, estamos tendo muitas dificuldades, mas vai ter solução um dia, é a pessoa instalar um aplicativo no seu celular e, conforme vai andando na exposição, o celular percebe onde ele está, está em frente a uma cadeira especial lá. Aí vem a informação daquela cadeira. Essa cadeira foi usada por César Latti no ano de tal, quando fundou o CBPF. Entendeu? Então, um aplicativo de localização. E tem várias outras. Por exemplo, o Alan está desenvolvendo um sistema de controle de grandezas elétricas do quadro elétrico da biblioteca. Repara, a gente tem um problema sério de incêndio. Se pegar fogo aqui, já era. Vai todo o acervo embora, né? Papel, vão 26 mil livros embora. É coisa séria. Então, a minha preocupação é quadro de energia. Quadro de energia, o Alan fez um IoT para administrar o quadro de energia. Todas as grandezas, inclusive temperatura, amperagem, frequência, jitter, as grandezas elétricas e algumas periféricas, como temperatura, são administradas pelo IoT que ele está fazendo. Isso já vai me dar tranquilidade, porque eu vou em casa ver se o quadro de força está bonito, está funcionando legal no final de semana. Não vou ter preocupação. Tá certo? Isso é uma biblioteca inteligente. Um abraço. Alan, fala aí que eu já falei demais. Arrebenta aí, Alan. Quando domina o assunto é fácil falar bem assim. Vocês estão vendo a tela de entrada da apresentação? Está ok? Então vou dar continuidade ao que o Newton falou, a aula que o Newton falou, e vou dar uma pincelada no que é a parte de Big Data, inteligência artificial, análise de dados dentro desse contexto de IoT, né? Então, aqui é só o sumário, eu vou começar dando uma visãozinha do que é o IoT, o Big Data, a inteligência artificial, e vou finalizar com a análise de dados. Então, o IoT, eu estou começando, mas como aquela frase do Dark que eu coloquei aqui, né? O começo é o fim é o começo. O Newton começou falando de IoT, eu vou terminar, mas isso não é o fim, né? Porque aí amanhã o Davi continua falando de IoT e esse tema
como a cobra correndo atrás do rabo, ele não termina. E uma das dúvidas que, às vezes, até a gente mesmo tem discussão, Milton, Davi, a gente às vezes tem umas discussões acaloradas do que é a definição de IoT, e você, quando para procurar na internet o que é a definição de IoT, tem diversos. Então, a Cisco diz uma, a Oracle diz outra, e tem o rapaz lá da torradeira que ele diz outra. Então, eu achei assim, esse trabalho que está aí, quem tiver o celular pode apontar para o QR Code, já vai acessar essa imagem. Todas as imagens que eu achei relevantes assim, tem um QR Code que você pode pegar e continuar vendo por fora, né? Ou se aprofundar mais no tema. E nesse artigo, o cara faz essa nuvem de palavras, essa word cloud, né? E a gente pode ver o que se destaca quando você começa a trabalhar com IoT, que são os dispositivos. IoT está relacionado com dispositivos, sensores, dados, tecnologias, aí tem conexão, aí sensor também, né? Infraestrutura, objetos. Então, a gente pode ver assim, de cara, as grandes áreas. Você não sabe o que é IoT, não sabe a definição teórica do que é IoT. Mas você sabe que provavelmente envolve dispositivos, sensores, dados, tecnologias, internet, redes, conexão, né? Sensores conectados. E por isso que a IoT a gente acaba não percebendo. É aquele trabalho que... É tipo... que às vezes a gente brinca, é o trabalho de esgoto. Enquanto o negócio está funcionando, você não sabe que ele existe. Você só sabe que o esgoto da tua casa existe ali, está ali, até o dia que aquele troço toque. Você só sabe que você só se dá conta do quanto faz falta energia quando falta luz. Então, o IoT é mais ou menos isso. A gente tem esses dispositivos perpetuando a nossa vida. E uma das curiosidades que me veio no início, né? Eu fui peguei o Google Trends, tem aqui o link também que você pode brincar, quem quiser pegar pelo QR Code acessa esse link e pode brincar com esses dados. Eu resolvi fazer uma pesquisa rápida do que seria esses dados, né, dentro do Google Trends, ou seja, os termos de IoT, Big Data, Inteligência Artificial e Machine Learning. Eu plotei esses três termos dentro do Google Trends e para ver como é que era a relação deles. E um fato curioso para mim é que o termo inteligência artificial associado a IoT, Big Data e Machine Learning, ele está totalmente descolado. Você pode ver aqui que ao longo do tempo a relação entre essas buscas aqui de inteligência artificial ela ficou bem descolada. Então, você... consegue perceber que IoT, Big Data e Machine Learning são três termos que andam juntos, e não necessariamente conectados com inteligência artificial. E aí uma outra curiosidade também que eu levantei nesse rápido no Google Trends é como é que para ver como é que está o interesse nesse termo IoT, de pesquisa, né? IoT no mundo. Então a gente vê que o Japão é disparado o primeiro lugar, seguido desses outros países, e em Machine Learning a China. A China está disparada. Quem tem o costume, eu já dei uma olhadinha dentro do I3E e começa a procurar artigos sobre esse tema, né, de tecnologia, você acaba vendo que a China vem desenvolvendo nos últimos anos muita coisa dentro dessas áreas de tecnologia de ponta, né, tanto na parte de física quanto na parte de IoT, de inteligência artificial. Aí, isso me lembra até uma vez eu fiz um curso na época com o Elael, muitos daqui que são de física devem conhecer o Elael, e o Elael falou para a gente assim, eu nunca esqueci essa frase, ele, cara, antes de você tentar pesquisar alguma coisa em física, alguma novidade, dá uma olhada se os russos já não fizeram, porque os russos já fizeram de tudo, principalmente durante a Guerra Fria. Então, teste de física, tudo que você possa imaginar, os caras já fizeram. E hoje em dia, isso já meio que virou para a China. Tudo que você quer pesquisar, isso é uma percepção minha, tudo que você quer pesquisar, quer desenvolver de novo, você dá uma olhada nos artigos, você vai ver que tem muita coisa vindo da China. Isso é uma tendência de um país que quer se tornar uma potência mundial. Aí, voltando, isso aqui foi um breve parênteses para a gente ver uma contextualização do que é o IoT está no nosso dia a dia, por isso que a gente não percebe. Geralmente a gente não percebe. É um celular seu, é o teu computador, é o tablet, é um relógio hoje em dia, né? Tudo que está conectado na nuvem, que pode fazer algum processamento, transferir dados, tem a tua geladeira,
Provavelmente, daqui para frente, será um dispositivo IoT, que vai permitir você se comunicar de forma integrada, né? Teus dispositivos acabam, teu sistema acabar sendo independente das suas ordens. Por exemplo, coisas que já existem, as geladeiras que mapeiam o que tem dentro da geladeira, né? Por câmera, seja por sensor ou coisas do tipo. E a partir do momento que ela identifica que falta o leite, por exemplo, ela já dispara uma mensagem para o mercado que tá, acabou aquele leite que você consome, o empregador já chega no dia e entrega o leite lá na sua casa sem nem você fazer nada. O próprio sistema já faz a cobrança, já faz o pagamento no banco e você só chega em casa com o seu leitezinho lá bonitinho te esperando. E essa expansão absurda que a gente tem visto nos últimos tempos, né, dos dispositivos IoT, se deve muito também à capacidade de miniaturização dos equipamentos e, em consequência, a queda de preço desses sensores. Então, a gente vê aqui que de 2004 a 2020, que os dados são desse reporte da Microsoft, teve uma queda de praticamente $1, né, de preço dos sensores em 20 anos, e isso barateou muito. Então, o que era problema antigamente, você embarcar sensor no equipamento para analisar dados, era algo custoso, isso em escala industrial, você vê 30 centavos para a gente não é nada, que compra no AliExpress, você vai lá, compra 1.000 sensores. Agora, para uma empresa que produz milhares de equipamentos, 30 centavos de economia por equipamento gera milhões de lucro, né, para os seus investidores. Então, acaba sendo interessante você colocar sensor em tudo. Então, justamente porque a gente agora tem facilidade de colocar sensor em tudo, quem gosta dessa parte de eletrônica, você vai ali no AliExpress, você com R$50, você compra sensor de tudo, de temperatura, de gás, de luminosidade, pode otizar a sua casa com R$50. Então, ficou muito fácil. O acesso a esses sensores, você pode medir o que você quiser. Isso é o seu gosto. Se você quiser dados mais precisos, o sensor vai ser mais caro. Se a precisão não importa tanto, você tem sensores mais baratos. Então, como a gente viu lá na palestra anterior do Newton, isso, dessa facilidade de colocar sensor e monitorar tudo, te gera assim, uma facilidade de adquirir dados de qualquer coisa. Mesmo que você não saiba se você vai usar aqueles dados, você acaba coletando também, porque vai que no futuro você precisa. E outra característica também que está impactando nessa expansão dos dispositivos IoT é a rede PV6, que o Newton explicou lá um pouquinho. A gente saiu da rede PV4, ainda existe, né? Elas funcionam concomitantemente, só que daqui para frente a tendência é as redes se tornarem redes IPv6. Quem tem a sua conexão pela Claro, pela Vivo, por exemplo, se você acessar o seu computador, você provavelmente vai conseguir ver um endereçozinho lá IPv6 que a sua máquina tem. Aí, nesse site aqui, o cara fez uma conta básica, uma simulação, uma estimativa básica de quantos átomos existem na Terra e pegou a ordem de grandeza de endereço de IPv6, da ordem de 10 elevado a 120 endereços, aí fez uma continha básica e ele chegou à conclusão que o IPv6 permite que a gente atribua até 100 endereços IP por átomo da Terra. Então, na nossa escala, isso é infinito. Assim, a gente... Não, pelo menos nessa geração, a gente provavelmente não vai ver o fim do IPv6 como a gente viu dos endereços IPv4. Talvez daqui a 3, 4, 5 gerações, não sei. Mas é endereço pra caramba. Então, isso permite que você tenha todos os dispositivos conectados diretamente à internet. Lógico que isso gera outros problemas, que não cabe aqui, mas problemas de segurança, de comunicação. Mas tudo que você conectar, você pode ter um sensor de temperatura que vai ter um endereço real na rede, e você, de qualquer lugar, vai poder acessar esse seu sensor de temperatura e ver a temperatura que está no quarto do seu filho, ou então no seu cachorro. E aqui, só para contextualizar a gente da atualidade, né, de algumas aplicações, então, esses artigos aqui, essas matérias são recentes, por exemplo, aqui, ó, de agosto, 4 de agosto, final de julho, e a gente vê como é que o IoT é algo que chegou e a gente ainda está bebendo no início da fonte. A gente tem muita coisa para aproveitar dessa tecnologia. Então, já tem aqui da Embrapa, que está investindo pesado nessa parte de monitoramento do gado, com sensores na cabeça. São sensores que o gado vai para o campo, então ele monitora o quanto que aquele gado andou, o quanto de água que ele bebeu, se ele pegou sol, sombra, temperatura, se ele está com febre. Ou seja, você vai ter todos os dados do teu alimento, do teu gado, em tempo real,
para você poder monitorar a qualidade daquela carne, inclusive via blockchain, tem essas tecnologias, você consegue registrar esses dados em tempo real para o comprador. Então, o supermercado compra o gado, o gerente ele vai ter a capacidade de olhar lá aquele gado que ainda está vivo no pasto, ver as condições daquele gado, a hora que ele foi abatido e quando que ele entrou na cadeia de distribuição e quando que chegou ao mercado. E ele vai saber, pô, aquele gado que eu consumi, ele durante a vida dele ele andou pouco, ele comeu bem, ele não teve febre ou coisa do tipo. Aí tem outra parte também que é na medicina, aplicações em medicina, que é você uma área que tem recebido bastante investimento, que é, por exemplo, você vestir um dispositivo, graças à ARM também, a ARM também está investindo nisso, esses chips de plástico, justamente para entrar nesse mundo dos vestíveis, você vestir um dispositivo, um celular, seja lá qualquer objeto, ele vai ficar monitorando, como hoje em dia a gente tem aqueles reloginhos, né, Smart Band, tipo esses daqui, né, que ele fica monitorando a sua temperatura, a pressão, todos os seus dados de vida, né, de temperatura, quanto tempo que você dorme, coisa do tipo, e já mandar para um relatório, uma base de dados. E quando você for ao médico, por exemplo, você não precisa nem abrir a boca. Você já vai ao médico, o cara abre lá o relatório e já sabe, ah, você veio aqui porque você está assim, assim, assado. E leva até no futuro você não precisar mais ir a um médico online, porque o cara vai ter esses teus dados de monitoramento em tempo real, e com inteligência artificial e coisas desse tipo. Ele já vai poder ter um relatório e já te emitir a receita do medicamento que você tem que tomar em quanto tempo. Aí a ARM também investindo bastante. E outra parte que essa aqui eu tenho bastante interesse é no de sensores para monitoramento. Então, você monitorar dados de tensão, temperatura, pressão, corrente, você consegue agregar valor à cadeia de processos, né, da indústria, por exemplo, você consegue monitorar um equipamento e prever com bastante antecedência quanto que aquele equipamento vai dar falha, vai apresentar algum tipo de falha, e você consegue fazer as manutenções de forma mais segura, com menor impacto no consumidor ou no cliente. Então, você vai conseguir prever com antecedência antes que o equipamento pare, vai poder se programar e a pessoa não vai... Vai ser cada vez mais difícil as pessoas passarem por problemas por causa de falha de equipamento, seja um elevador, seja um motor, um transformador, coisa desse tipo. Isso aqui é um gráfico clássico, até recomendo que quem puder acesse via QR Code, dê uma olhada nesse artigo do Gartner, que esse Gartner é uma empresa de consultoria que eles fazem consultorias para diversos temas de tecnologia. Então, eles têm esse gráfico deles, que tem o pico e a cauda. Isso aqui é estimado, esse range aqui do gráfico, né, entre o pico, entre o início e o fim dele, é mais ou menos 10 anos. Então, como esse relatório foi publicado em 2018, eles colocam aqui, eles colocam aqui vários tipos de tecnologia e aqui o tempo que elas vão levar a partir desse início aqui para se tornarem maduras. Então, a gente pode ver aqui no início, ó, tem inteligência artificial, isso de modo geral, impressão 4D, exoesqueleto, redes neurais profundas, essa de Digital Twins. Essa de Digital Twins é muito legal, que é, por exemplo, a usina de Itaipu, ela usa isso, ela começou a aplicação disso há pouco tempo também, que ela tem todas as turbinas dela, o sistema de turbina dela, aquele sistema mecânico, todo parametrizado dentro de um computador. Então, existe um modelo igual dentro de um computador, com todas as características físicas de funcionamento, de estresse, de equipamento, de rotação, tudo. Dentro do computador, eles conseguem simular o funcionamento daquela turbina, inclusive verificar falhas. Quando a turbina começa a apresentar falhas, eles entram nesse digital twin, né, nesse irmão digital da turbina, com aqueles dados que eles viram, e fazem as modelagens de, por exemplo, quanto tempo que aquela turbina ainda vai aguentar sem manutenção, por onde que eles podem começar a manutenção. Eles vão fazendo esses testes para, na hora que fazer a parada de manutenção, impactar o mínimo possível. Aí você imagina, uma turbina de Itaipu saindo de operação é problema para o nosso sistema elétrico. E isso numa empresa também, numa indústria que tem o seu maquinário lá de produção,
de alimentos, por exemplo, ou motores, você conseguir simular de forma digital e com uma acurácia bem alta, né? É, as condições de operação real, você modelar aquilo digitalmente, isso é, dá uma flexibilidade também para o dono do equipamento, dono do empreendimento. E a gente vê aqui que a gente está aqui ó, na plataforma IoT, esse 2023 é mais ou menos o meio desse pico aqui. Então, a gente vê que a gente está começando a chegar aqui próximo. Então, a ideia é que para os próximos anos esse mundo de IoTização das coisas esteja bem mais maduro. Junto com, por exemplo, daqui a mais de 10 anos, isso aqui já um pouquinho mais tarde, que é o de veículos autônomos. Isso aqui seriam os veículos autônomos do nível de você ter um ônibus sem motorista. Então, você pega um ônibus, o ônibus vai, faz o trajeto inteiro até o seu trabalho sem... Igual quem já viu aqueles Black Mirror ou coisas desse tipo, então você vai entender um pouquinho. Então, esse gráfico é muito legal, dá para a gente ver como é que está a expectativa, o que tem para fazer ainda, ou seja, quem começar a estudar IoT, quiser trabalhar com IoT, com análise de dados, com Big Data, é uma tecnologia que ainda tem muito caldo para dar no futuro, ainda não esgotou, muito pelo contrário, a gente está muito no início ainda. E uma barreira atual da expansão dos dispositivos IoT é justamente o consumo de baterias. Então, a ARM entrou com aqueles chips de plástico, que provavelmente o consumo vai ser muito reduzido em função aos chips de silício, que a gente conhece. E, por exemplo, a Embrapa, que a gente viu lá, aquele do gado. Imagina, aquele gado está carregando um dispositivo IoT que tem uma bateriazinha. Então, de tempo em tempo, o cara vai ter que ir lá atrás do boi, pegar ele, trocar a bateria e botar para funcionar de novo. Ou então, algum dispositivo que esteja no campo, monitorando a umidade do solo, de plantação de arroz ou coisa do tipo, para ver qual é o melhor ponto, qual é o melhor momento de você manter a irrigação daquilo para economizar água. É, o troço no meio do mato, o cara vai ter que ir lá trocar aquela bateriazinha de tempo em tempo. Então, existe aqui, foi essa semana passada, esse investimento aqui de um banco americano da ordem de 200 milhões de dólares numa startup que promete produzir dispositivos IoT livres de bateria. Então, você vê que para um banco investir 200 milhões, o banco não investe para jogar dinheiro fora, né? Ele não joga dinheiro fora. Então, isso é uma tendência também. Quem quiser pesquisar sobre economia de energia, baterias e coisas desse tipo aplicadas aí, ok. E agora, entrando na outra parte, que é de Big Data, eu trouxe a frase do Tio Ben, que sempre combina, né? Com grandes poderes vem grande responsabilidade. Então, a gente, a partir do momento que a gente começou com IoT, a gente viu ali que a quantidade de dados que cada dispositivo desse gera é pequena, só que muitos dispositivos juntos, já que os sensores são baratos e a quantidade de dispositivos disponíveis é grande e a quantidade de IPs disponíveis também é infinita, praticamente. Os matemáticos me perdoem, mas a gente começa a ter uma necessidade cada vez maior de onde que a gente vai armazenar esses dados. Você tem muitos dispositivos pequenos mandando pouca coisa e a gente gera um grande volume de dados. E nessa sequência eu venho com a frase de dois caras que são referências no mundo de qualidade, né? Controle de qualidade. O Edward Deming, que ele é um dos pais do processo de PDCA, ele é pai do controle de qualidade, ele melhorou muito aquele ciclo do PDCA, aquele processo, e ele diz que uma frase clássica dele é essa: em Deus nós confiamos, todos os demais devem trazer dados. Isso mostra, assim, na visão dele lá no contexto, que os dados são essenciais para tudo, ou seja, você não pode discutir sobre nenhum assunto, tomar nenhuma decisão, se você não tiver dados. E na sequência tem o matemático Clive Hambe, que ele fala que o dado é o novo petróleo. Aí essa frase eu vi assim, ela muito descolada, só que também tem a sequência dele que o pessoal não divulga muito, é que ele diz assim, é que o dado é o novo petróleo, mas os dados precisam ser tratados. Senão, até comparando com o petróleo bruto não é nada, se você não sabe o que fazer com ele. Se você furar o teu quintal e achar petróleo, você não vai fazer nada. Aquilo ali é um óleo cru, bruto. E o que dá valor ao petróleo é como que você consegue trabalhar com ele. Você vai saber a qualidade daquele petróleo, se é um petróleo leve, se é um petróleo mais bruto, mais grosso, mais leve.
e o processo de produção dele, que é o tratamento daquele petróleo, que vai agregar valor a ele e gerar lucro, gerar dinheiro. Então, fazendo esse paralelo com dados, é a mesma coisa. A gente pode medir qualquer coisa, tem dados de qualquer coisa, só que não basta você ter os dados, você tem que saber tratar esses dados e o que fazer com esses dados. Você medir os dados de temperatura, pressão, os dados de tensão, por exemplo, de um equipamento, não significam nada se você não sabe o que você quer fazer com esses dados. E uma das características para os dados serem considerados como Big Data, tem esse gráfico aqui, que foi adaptado, que são dados que precisam, que são dados que têm variedade, velocidade e volume. E alguns autores ainda agregam que esses dados precisam ter valor e veracidade, né, para você considerar, mas no geral a trinca é essa: velocidade, volume e variedade. Então, nesse círculo, você vai manipulando, digamos assim, de acordo com o teu tipo de dado. Então, se você quer um dado de alta variedade e alta velocidade, provavelmente você vai estar trabalhando com dispositivos mobile, vídeos. Se você tem alta variedade, alto volume de dados, você vai estar trabalhando com redes sociais, por exemplo. E aqui tem a escala da ordem de megabyte, gigabyte, terabyte e petabyte. E quando você tem muita velocidade, muito volume de dados, você está trabalhando já naquele sistema, naquela escala de tempo real, no tempo real ou próximo ao tempo real. E uma característica dos dados IoT que a gente pode levantar assim, até você nunca viu um dado IoT, mas pela característica dos dispositivos e como eles estão disponíveis, né, a gente pode chegar à conclusão que para um dado ser caracterizado como IoT, basicamente ele tem que ser gerado continuamente, em grandes quantidades, formatos diversos. Você tem cada sensor, por exemplo, cada equipamento, ele pode mandar os dados em XML, em JSON, em texto puro. Então, essa diversidade do formato dos dados também vai de acordo com a quantidade de dispositivos que a gente tem, de equipamentos. Esses dados geralmente não são sincronizados, porque eles precisam que tenha conexão com a internet. Então, por exemplo, como o exemplo lá do campo, um sensor que está no meio de uma plantação de arroz, ele vai mandar esses dados, mas ele precisa ter internet. Se a conexão cai, você não sabe o que fazer. Ele tem que armazenar aqueles dados e, assim que a conexão voltar novamente, ele dispara esses dados para o servidor remoto. E a qualidade também desses dados é bem heterogênea, porque varia muito de sensor. Tem sensor que pode te mandar os dados com uma precisão bem alta e outros que não necessariamente. Então, são coisas que você tem que ter em mente. E aqui eu quis fazer só um print, assim, que a gente às vezes fala muito de análise de dados, de IoT, mas não tem noção do quão grande é um ecossistema desse, de ferramentas para trabalhar com isso. A gente fica acostumado muito com Arduino, mas na hora que você entra para a escala industrial, a coisa fica séria e bem custosa. Então, botei um exemplo aqui do que seria a parte de conexão, que são os IoTs, um Arduino, um ESP32, esses equipamentos todos, os vestíveis, né? Tem aqui um Raspberry Pi, se comunicando com todo esse sistema através do protocolo HTTP ou MQTT. Então, dentro desse ecossistema, a gente consegue fazer uma separação do tipo sistemas pagos, que é a parte aqui de baixo, e sistemas open source. Então, curiosamente, isso talvez até meio que na contramão da maioria das coisas, a gente vê que tem muito mais soluções open source, soluções livres. Não significa que elas sejam grátis, elas são open source, em detrimento às soluções empresariais. Né? Então, isso aqui é só uma pincelada do mundo que existe para a gente fazer essa parte de comunicação, ó, a parte de aquisição de dados, como é que você vai se comunicar com o dispositivo. Então, tem o Kafka, por exemplo, que é bastante utilizado. Na parte de armazenamento, aí tem o teu MongoDB, o PostgreSQL, o Cassandra, o Hadoop, quando você tem uma quantidade muito grande de dados, né, sendo recebido um curto espaço de tempo, né, uma grande demanda, um grande throughput de dados. O Hadoop, ele é o cara nesse mundo, né, para fazer a parte de análise. Aí a gente já tem aqui o MATLAB, o Dreamweaver, o Spark, o R, que é bastante utilizado, o Python,
E no final, a parte de apresentação, porque não adianta nada você coletar e trabalhar esses dados. Você tem que apresentar esses dados de uma forma agradável para quem vai consumir, ou seja, quem está pagando para analisar esses dados, ou então simplesmente para o usuário ter noção do que ele pode fazer com aquele dispositivo. E aí tem as ferramentas mais utilizadas, o Kibana, o Flask, por exemplo. Isso aqui é uma visão bem ampla do que é esse sistema. E só uma curiosidade, né, para a gente ter uma noção do que é a quantidade de bytes gerados por dia, atualmente está dessa ordem de 2,5 vezes 10 elevado a 18. São 2,5 quintilhões de bytes gerados por dia. Eu mesmo não consigo ter noção do que isso, mas parece que é bastante coisa, né? Muita coisa de dados gerados por dia. Provavelmente o Google, o Amazon sabe melhor do que se tratam essas cifras, né, de dados. E mais uma curiosidade, tem esse mapinha aqui, né, do que acontece em um minuto na internet, isso atualizado para o ano de 2021. Então, a gente tem coisa aqui, por exemplo, 2 milhões de swipes no Tinder, mais de 200 mil pessoas mandando mensagem no Twitter, 28 mil assinaturas, né, no Netflix, quase 2 milhões de pessoas gastando online, isso, 2 milhões de dólares sendo gastos online, isso a cada minuto. 500 horas de conteúdo, então é muita coisa. A gente está trabalhando com dados o tempo inteiro, não só dados IoT, mas a internet demanda, a utilização de internet demanda muito de dados. E, em sequência, tem essa parte que eu vou entrar um pouquinho, que é de inteligência artificial. Aí, quem conhece o Guia do Mochileiro das Galáxias, eu gosto dessa parte aqui, dessa frase, que é aquele grande pensador profundo, né? Que é uma máquina que eles fazem lá, uma inteligência absurda, uma inteligência artificial absurda, e a sociedade lá da época evoluída coloca todos os dados do universo, todos os dados do mundo, de tudo, para esse computador calcular qual é a resposta da vida, do universo e tudo mais. Aí, passado alguns milhões de anos, o computador lança a resposta, eles vão fazer uma festa lá, vão lá no lugar onde estava o computador para receber aquela resposta, toda a cerimônia, o computador vai e costa um papelzinho escrito 42. Aí ninguém entende o que ele está dizendo, o que ele está falando. Aí as pessoas perguntam, não, mas é isso mesmo? Como é que pode ser 42? Aí o computador fala ainda, não, sim, eu já refiz as contas, testei tudo de novo, todas as variáveis, e a resposta é 42. E as pessoas ficam sem saber o que é. Aí ele tem uma frase que ele diz que é isso, né? Tipo, a resposta é essa, mas agora cabe em vocês saberem qual é a pergunta, porque vocês não sabem qual é a pergunta. Inteligência artificial, a gente corre muito risco disso. As pessoas veem inteligência artificial, quer sair aplicando inteligência artificial a torto e direito, em tudo quanto é campo. Mas, às vezes, você não sabe nem o que é, o que você vai utilizar ali. Não sabe se a tua pergunta, se o teu problema realmente é um problema que necessita de inteligência artificial. Então, dentro desse conceito, né, tem a gente pode separar nesses núcleozinhos aqui do que é inteligência artificial, machine learning e deep learning. A inteligência artificial é uma ciência, a gente pode separar uma ciência como a matemática, como a química, como a física, mas que o objetivo dela é construir máquinas capazes de resolver problemas de maneira criativa como os humanos. Isso é inteligência artificial, ponto. Na hora que a gente vai para o machine learning é um subconjunto da inteligência artificial. Ela é voltada, né, para preparar os sistemas para aprender automaticamente. Ou seja, o foco é desenvolver programas que consigam aprender automaticamente a resolver problemas de acordo com seus erros. E dentro do machine learning, a gente ainda tem um subconjunto que é o de deep learning. Esse sim já é uma área, né, que é voltada a desenvolver sistemas, desenvolver metodologias ou programas capazes de simular o funcionamento do nosso cérebro. Então, a resolver problemas da mesma forma que o nosso cérebro resolve problemas. Então, no que a inteligência artificial é muito boa? É muito boa em fazer coisas desse tipo, como a gente olha facilmente e vê o que é um rabo de um curry, ou então o que é um pão, ou então o que é um chihuahua e o que é um pug. Isso o computador, a inteligência artificial, faz muito fácil. Mas vocês vejam que não é um problema tão simples assim de você fazer matematicamente, porque tem muitas coisas, tem muita similaridade, como é que se diz? É um problema custoso para a gente desenvolver um programa, então por isso a gente acaba usando inteligência artificial, porque
muitos dizem que a inteligência artificial é muito como se fosse uma caixa preta, né? É, você coloca os dados, ela faz alguma coisa lá e te posta os resultados. Mas, no nosso âmbito, a inteligência artificial, ou machine learning, mais machine learning, né, para a gente de OAP, a gente nessa parte mais um pouco naive, né, como o pessoal diz, então mais simplória, essas ferramentas vão nos auxiliar nesse ciclo aqui, a ter insight. Ou seja, você tem um monte de sensores mandando bilhões de dados a cada minuto, você não tem uma ferramenta ou um sistema de computador capaz de processar aquilo ali tão rápido, você usa, faz uma filtragem daqueles dados, aí tem todo um processo por trás que a gente faz, e a inteligência artificial, o machine learning, vai tratar de nos dar insight. Eles vão nos dar insight sobre o que está acontecendo com aqueles dados, seja por método de clusterização ou método de previsão, para a gente entender melhor o que está ocorrendo naquele ambiente, definir a estratégia de modelagem, os tipos de abordagem, e isso fica um ciclo, né? Porque aí a gente tem novos insights, a gente entende melhor o fenômeno que está acontecendo e vai definindo a estratégia, e isso é quase que o ciclo PDCA, né? A gente vai sempre aprimorando os nossos métodos. E entrando na parte de análise de dados, como o gato de Cheshire, se você não sabe onde quer chegar, qualquer caminho serve. Então, se você não sabe o que, que você quer analisar, qualquer tipo de análise serve. Se você só tem os dados e quer fazer análise por análise, então qualquer análise que você fizer vai lhe ser útil. E isso me lembra um pouquinho de um paradigma que eu tive, que quando a gente começa na engenharia, na física, eu comecei na física, depois mudei para engenharia, a gente começa a desenvolver aqueles programinhas lá nas matérias de física computacional, a gente faz o programa para a gente. Então, você não tem preocupação com nada, é só você e você mesmo. Pegar aqueles dados, fazer o programa, e ele te dá um resultado que você entenda. Mas na hora que você vai para um ambiente empresarial, muda um pouco. Você tem geralmente você tem uma cadeia rígida do que você tem que fazer para escrever aquele programa. Até nomes de variáveis, como você tem que dar os nomes de variáveis. Isso também acontece no contexto de empresarial para análise de dados. Você, quando vai fazer análise de dados em BI, por exemplo, para uma empresa, aquilo tudo é muito bem delimitado, é muito fechado o que você tem que descobrir daqueles dados, provavelmente envolvendo questões de clientes, questões financeiras, de gasto. Então não dá para você simplesmente fazer análise por análise, só para descobrir por curiosidade. Você vai ter que descobrir alguma coisa daqueles dados ali que vão impactar nas finanças, na economia, no melhor rendimento da empresa. Aí, dentro disso, como que a gente faz para não se perder? Porque quando a gente começa a pensar em análise de dados, eu no início, eu tinha esse pensamento igual da época que eu desenvolvia o softwarezinho para o meu programa de computador. Ah, é só pegar os dados, aplicar uma estatística e ver o que acontece. Usa um R, usa um Python. Só que não é bem assim, a gente acaba se enrolando quando você começa a trabalhar com dados. E para isso existem algumas metodologias de mapeamento de estratégia. Isso aqui é um mundo também à parte, mas eu gostaria só que vocês entendessem que existe isso. Então, um deles é, por exemplo, o guideline de projeto. Você vai definir o que é o teu projeto de análise de dados, vai criar a tua estratégia de analytics e big data, governança, ou seja, como que aqueles dados serão geridos. A parte de engenharia de dados e de armazenamento envolve tudo aquilo que o Newton falou de cada caixinha dessa aqui é um mundo. Então, na parte de engenharia de dados, aquisição e armazenamento, aí entra big data, entra como que, a parte de virtualização, como que esses dados vão ser armazenados, a frequência que eles serão coletados, a parte de ciência de dados, análise e apresentação é outro campo também, que é a galera que vai consumir esses dados que foram armazenados e produzir conhecimento para que os gestores, por exemplo, consumam aquilo e apoiem na tomada de decisão deles. O tipo de arquitetura tecnológica que você vai utilizar e como que esses dados serão organizados. Então, só isso aqui já caberia um curso gigante, de, sei lá, uns 6 meses, dependendo. E uma outra ferramenta que é bastante utilizada é o de iProject Canvas, né? Que é uma outra forma de mapear dados. Eu acho isso aqui um pouco mais simples, até fácil de aplicar no nosso contexto acadêmico, para quem faz mestrado, doutorado, precisa fazer uma análise de dados. E ele começa sempre pela essa parte central, que é a proposta de valor, que é qual é o valor gerado pelo projeto. E a partir daí você vai seguindo nessa setinha aqui no sentido horário, que é que tipo de análise você responder basicamente essas perguntas antes de fazer a análise dos seus dados.
Você vê qual é o valor que vai gerar o projeto, que tipo de análise te interessa, como a solução será consumida, quem são os clientes, pode ser você mesmo, você, seu orientador, seu laboratório, o que, que seriam os indicadores desses resultados, dos dados que você está analisando, como que você, qual métrica que você usaria para avaliar se aqueles resultados são bons ou não, os custos, ou seja, custo na aquisição de sensor, de equipamento, contratação de um serviço no AWS, de nuvem, para você mandar os seus dados. Quais são os dados necessários, que como a gente viu? Como a gente tem facilidade de fazer aquisição de dados, então, dependendo, não vale a pena a gente coletar qualquer dado só por coletar. É bom até por limitações de espaço, de custo, né? A gente quer armazenar só um tipo de dado, apesar de a gente ter um equipamento, um sensor, que dê, sei lá, 10 tipos de dados, 10 constantes físicas, né? 10 constantes. 10 variáveis físicas, o valor dessas variáveis, mas só te interessam duas. Então, você armazena essas duas e vai trabalhar com essas duas. E aí, dentro dos modelos de machine learning, que a gente utiliza para fazer análise de dados, né, a gente pode separar em dois grandes grupos, que são os grupos de modelos clássicos e o de redes neurais. Que está dentro de redes neurais, a gente tem o grupo de Deep Learning. E dentro do Machine Learning, a gente ainda pode classificar os nossos dados, né, a ferramenta que a gente vai utilizar para analisar os nossos dados, de acordo com algumas características, que é, por exemplo, se esses dados são estruturados e têm variáveis, features claras, a gente pode usar os modelos clássicos. Se a gente não sabe como são esses dados, mas a gente tem as regras, o que a gente quer encontrar, a gente pode usar os modelos de aprendizado de reforço. Quando a gente precisa de alta acurácia, a gente pode usar o Ensemble, porque o Ensemble a gente já começa a associar vários métodos. A gente, por exemplo, faz uma pré-análise usando redes com ONN, depois usa regressão logística ou coisas do tipo. Você vai como se fosse uma cadeia de controle, né? Você, a saída de um é a entrada de outro. Você vai tentando melhorar a sua resposta. E aí, quando você quer milagre, que, por exemplo, você não sabe quais são os dados não são estruturados, você quer um milagre, você joga na caixinha preta da rede neural e vê o que sai de lá. Então, dentro dos modelos clássicos, a gente ainda tem essa outra árvore aqui que a gente pode separar. Se seus dados possuem uma resposta esperada, a gente pode ir para um modelo supervisionado. Dentro do modelo supervisionado, a gente pode ver aqui, você quer prever uma categoria, então a gente vai para os algoritmos de classificação. Se a gente quer prever um número, a gente vai para os algoritmos de regressão. Se os dados não possuem uma resposta esperada, a gente pode ir para o não supervisionado. E dentro do nosso supervisionado, a gente pode, de acordo com o que a gente quer descobrir, a gente ir para esses campos aqui. Por exemplo, clusterização, se a gente quer dividir por similaridade. Se a gente quer encontrar dependências latentes, a gente pode ir para redução de dimensão. E associação, se a gente quiser identificar sequências. Então, no modelo clássico de aprendizado é isso, né? A gente tem lá os objetos que a gente coloca, joga os dados, diz para o computador o que é cachorro, o que é gato, e a partir de um tempo ele vai acabar dizendo, vai acabar separando o que é cachorro e o que é gato através de algum desses algoritmos, não só esse, né? Não se restringe a esse. Um bastante utilizado, por exemplo, é o de regressão logística. Ele é muito bom, bastante utilizado para respostas binárias, né? Então, a função ativação dele é para essa cara aqui, e ele tenta fazer uma divisão dos seus dados em dois espaços, né, em dois grupos, para que você consiga fazer melhor a análise do que está acontecendo. E algumas aplicações da regressão logística envolvem justamente a preferência de escolha do consumidor pelo perfil socioeconômico, isso é o que o banco faz, detecção de falhas de equipamentos por tempo de uso, ou seja, monitorando os dados dos equipamentos, previsão de recuperação de pacientes, por exemplo, com dado da taxa de oxigenação dele, coisas desse tipo, ele consegue fazer uma análise para ver se aquele paciente vai se recuperar ou não ao curto prazo. O outro é os algoritmos de SVM.
ele basicamente desenha duas linhas entre as observações com a maior distância entre elas, e vai fazendo esse ajuste, e no final ele é muito voltado, muito, bastante utilizado para você detectar anomalias dentro do seu sistema ou dentro dos seus dados. Então, ele é bastante utilizado para isso, a detectar pontos de interesse em uma imagem de ressonância magnética nuclear, por exemplo, detectar rostos em objetos e tradução de texto. Texto, por exemplo, você tem geralmente uma página e uma coisinha preta ali que vai ser interpretado como texto. Pontos de interesse em imagem ressonância, você tem aquelas imagens e alguma coisa vai se destacar ali. E ele pega essas anomalias. A árvore de decisão é uma das mais clássicas, né? Bastante utilizada. Ela basicamente se baseia numa sequência de perguntas categórica, né? E vai separando os seus dados de acordo com as respostas binárias, né, nessas áreas. Então, aqui tem um exemplo, por exemplo, para alugar um imóvel para o inquilino. Você vai pesquisar se o cara está no cadastro positivo. Se ele tiver, você vai verificar se ele possui a renda bruta adequada. Se tiver, você aceita. Se não, você vê se ele fez um calção do aluguel, se ele fez sim, se não, recusa. Então, é assim para qualquer tipo de processo. Ela é muito utilizada, por exemplo, nisso, né, para avaliar a concessão de crédito, critérios de decisão para contratação. Hoje em dia, algumas empresas já utilizam aqueles questionários online e fazem um mapeamento lá por trás para ver se vale a pena contratar aquela pessoa ou não, aquele candidato ou não. Prever quais pessoas irão faltar num voo de avião e prever qual a próxima palavra, por exemplo, a ser digitada em uma pesquisa do Google. Quando você está digitando lá, ele já vai te sugerindo algumas palavras. A outra metodologia bastante utilizada é a regressão linear, que é basicamente você traça uma reta ou uma curva que se aproxima ao máximo do melhor fit, né, dos seus dados. Então, aqui está tentando levantar a relação de aumento de temperatura com a venda de sorvete. E isso aqui é a demanda futura por exames, por exemplo, com o passar dos dias. Aí ele pode te monitorar isso, te dar uma resposta em relação a isso. É um método bastante utilizado nessas áreas. Então, ó, buscar a relação entre temperatura do globo e o nível do mar, avaliar a performance de venda de uma loja pelo desconto todo e séries temporais. Porque dado passado, a gente quer saber como é que o futuro se comporta. Como é que o que a gente está observando irá se comportar no futuro. E o modelo clássico, não supervisionado, a gente faz isso, a gente injeta no algoritmo vários tipos de dados, alguns dados desses têm semelhanças entre si, outros não, e ele automaticamente aprende o que fazer e vai classificando esses caras. Você vê que não são os mesmos animais, mas eles têm características bem próximas, ó, chifre, quatro patas, rabo, nariz grande, tem corcova, pula, salteia. Eu participei uma vez de um projeto que era envolvendo isso, não supervisionado, a gente usou de Conrone, que era para auxiliar um operador de submarino a identificar ameaças. Então, a gente tinha o sinal do mar e passava num algoritmo desse, que a gente melhorou, e ele conseguia identificar, ele clusterizava os dados de forma que o operador conseguia olhar e identificar de cara assim, não. Esses sinais de sonar são referentes à baleia, a cardumes de peixe. Esse aqui é barco de pesca. Isso aqui é de navio petroleiro. E a gente via que o algoritmo funcionava muito bem assim. A gente via que tinha uma classe, por exemplo, a classe de fragatas. A Marinha tem algumas classes de fragatas, eu não lembro mais quais. Mas, por exemplo, 10 fragatas em três grupos. Aí um grupo de três da mesma família, quatro da mesma família, e por aí vai. Ele conseguia separar, ele não sabia o que era fragata, mas ele separava os sinais e dizia, olha, esses quatro caras aqui não sei o que é, mas eles são semelhantes entre si e divergentes do resto. E é isso que os classificadores não supervisionados tendem a fazer. É basicamente isso, ele pega o que é semelhante entre si, mas diferente do resto e vai agrupando esses caras. E um dos algoritmos mais utilizados é o CAMINS, né? Que a gente pode ver aqui, tem a fórmula só para ilustrar. Que ela leva a função objetivo leva em relação a quantos clusters a gente quer, ao número de casos, ao caso que a gente está medindo, ao centroide do cluster e a função de distância. Isso vai ficar melhor explicado aqui na figura seguinte. Basicamente, como acontecia na dos navios que eu trabalhei, a gente entra com os domínios,
Aí ele começa a fazer os cálculos. A gente inicializa, por exemplo, com, ah, eu quero 3 clusters. Você começa com um valor baixo. Esse é o ponto de inicialização. Você escolhe o teu K e vai testando. Aí, no caso aqui, foram colocados 4 clusters. Aí ele começou a fazer as atribuições. Olha, realmente tem 4 grupos de dados que a gente consegue clusterizar, que eles são semelhantes entre si e divergentes dos outros, do resto. Aí ele vai fazendo esse ajuste na atribuição, naquele passo lá, no looping dele. E depois ele calcula os centroides e vai ajustando. Então, cada passo ele joga o centroid perto dos dados, vê as distâncias que eles estão, aproxima os caras semelhantes daquele cluster. No passo seguinte, ele associa os clusters aos grupos e no passo posterior, ele vai deslocando o centroid para que ele se adapte melhor aos seus dados, para que ele atinja a maior quantidade de dados possível. O problema do Camins é que todas as variáveis precisam ser numéricas, ele não trabalha com dados categóricos, por exemplo. E ele assume que os clusters são esféricos, então se você tiver uma quantidade de dados muito dispersa no espaço, ele vai se enrolar, que ele não vai conseguir fechar, não vai conseguir clusterizar esses dados. E a redução de dimensionalidade é um outro algoritmo bastante utilizado para extração de características e redução. Por exemplo, aqui você quer ver a capacidade de raciocínio lógico de uma pessoa de acordo com a capacidade verbal dela. Então, você leva em consideração alguns termos, atribui os pesos e você vai ter a resposta. Isso é muito utilizado, por exemplo, em perguntas. Como é que se diz? Em dados de pesquisa, que tem, por exemplo, você pode associar fila de espera e atraso à previsibilidade. Então, você tem muitos dados, você tem duas dimensões, que é previsibilidade e atraso, você pode aglutinar essas duas dimensões em uma, que é a previsibilidade. Atenção, educação e cortesia, na hora que fazem naqueles testes de pergunta, né, você pode aglutinar aquilo ali num único dado, num único grupo, que é o de afeto, por exemplo. E por aí vai. Você pode agrupar avaliações independentes em um resultado maior ou então agrupar respostas de uma pesquisa de satisfação em um grupo maior. Alan, desculpa te interromper. Mas em 5 minutos o pessoal da operação vai dar uma interrompida, então se prepara aí. Então eu estou no final, eu já acho que tem mais 3, 2 slides. Aí tem de regras de associação, que é aquele joguinho que as pessoas estão acostumadas a ver no Facebook, ele pega uma coisa, associa a outra e ele tenta levantar relações entre isso. Aqueles jogos de matemática que tem muito no Facebook e no WhatsApp para as pessoas brincarem. E as regras de associação, as aplicações delas são entender o comportamento, por exemplo, do consumidor, sistemas de recomendação de compra, sistemas de recomendação de filmes e música, assim que o Spotify funciona, o Netflix funciona, ele fica avaliando o que você está consumindo e vai te sugerindo, já que as pessoas costumam ver esse tipo de filme e veem esse, então você está dentro desse grupo, então vou te sugerir esses filmes também. E criar pacote de produtos de venda. E, além disso, o trabalho de análise de dados, ele se resume, equivocada, mas o trabalho de análise de dados, ele tem muito de você entender cada uma dessas ferramentas e entender quando que você deve aplicar elas. Então, você tem um arsenal de ferramentas e aquela história do carpinteiro, né? Eu já ouvi falar assim, o carpinteiro mede 2 vezes para cortar apenas uma. Então, você entende bem do que você está fazendo para você aplicar o método apenas uma vez e diminuir, né, o seu retrabalho. E agora seriam as perguntas, né? Acabei quase que na risca. Dúvidas, sugestões, perguntas? Professor, você quer responder a pergunta que fizeram aqui? Newton? Posso sim. Para de compartilhar aqui para a gente ver. Ok, você tem mais ou menos pouco menos de 3 minutos. A Vitória Freitas está perguntando de que forma a computação quântica funcional impactaria no IoT. Vamos lá. Eu estou entendendo que você está chamando de computação quântica funcional ou um computador quântico que funcione, que esteja aqui na minha mesa ou em algum lugar funcionando, né? Olha, a resposta a isso é quem sabe. Quem sabe? Porque o que é a computação quântica? Em tese, é uma computação muito rápida. Muito, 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 muito rápida. Mais rápida de tudo que se imaginou até agora. Mas isso ainda não está funcional.
Você não tem um programa que coloque lá. O IoT não tem muito a ver com velocidade de processamento. As coisas precisam ser rápidas, precisam funcionar, a rede tem que ser de boa qualidade, mas o processamento não é uma coisa assim, talvez aplicações muito específicas. Entendeu? Agora, quando a computação quântica estiver funcional, já mudou tudo. Isso não vai ser ano que vem, nem daqui a 5 anos, nem daqui a 10 anos. Vai levar um tempo para isso ficar funcional. Se é isso que você está chamando de computação quântica funcional, ter um computador que você pode se conectar e ele é quântico. Entendeu? Então, eu acho que isso, para os próximos 10 anos, isso não vai ter um impacto sobre o IoT. O IoT não precisa de velocidade de processamento nesse momento. Nesse momento, o IoT precisa de sensores confiáveis, estáveis e que meçam direito. Precisa ter uma rede confiável e estável. E precisa ter armazenamento de dados. Entendeu? Claro, para você processar esses dados, tem que ser rápido. Mas, hoje em dia, com os computadores que existem, o processamento de dados para IoT é tranquilo, não é uma coisa crítica. Tirando uma outra aplicação mais sofisticada, muito específica. Então, não vejo um impacto imediato. Agora, daqui a 10 anos, já mudou tudo. Até eu já fui para o Belelão. Então, aí ninguém sabe o que vai ser. Todo mundo fala da computação quântica, né? O transistor levou, sei lá, uns 50 anos para ficar em papa fina, né? Claro que acredito que leve menos tempo agora para os computadores quânticos, os transistores quânticos passarem a ser disponibilizados. Mas acho que não é uma preocupação grande. Quer falar alguma coisa, Alan? A gente vai encerrar aqui. Eu estou com sede. Falei muito, né? Falou bem. Qualquer dúvida, manda e-mail para a gente, lab3d@cbpf.br. Pessoal, o que é importante observar, que repara, a aula de hoje, a gente falou um pouquinho das coisas periféricas do IoT e um pouco de análise de dados. Um pouco da importância do IoT, o que é o IoT atualmente, que é a parte de análise de dados. Análise de dados é um outro universo que está por trás. Por que precisa da análise de dados? Porque se você só quer medir a temperatura e ligar o ar, ou aumentar a refrigeração ou não, não precisa muito de análise de dados. Agora, a análise de dados é bom para você antever o que vai acontecer. Desastres. Né? Saber o que está acontecendo no quadro elétrico e perceber que a certa hora, todo dia, tem um problema lá, tem alguma coisa naquele horário. Ou então, com esse comportamento, com esse aumento de carga, daqui a tantos meses, o quadro vai saturar. Então, esse tipo de coisa. Então, a análise de dados é fundamental em certas situações. O Alan está fazendo um curso específico de análise de dados, um curso fora. Justamente para isso, para a gente começar a entender esse mundo, que é um mundo de matemática e computação, e programação. Matemática e programação. Algoritmos. E administração também. E o quê? Tem muito dessa parte de administração, né? Da parte de controle de qualidade. Ah, sim. Tem outra parte também que a gente, às vezes, ignora, que é a parte de engenharia, a parte de qualidade mesmo. Entendi. De administração. Entendi. Então é isso. Agora, amanhã, não percam o curso, cheguem cedo, 4 horas, para a gente começar logo, porque amanhã é o Davi que vai falar, e ele vai começar a usar o simulador, e você vai começar a entender o que é o IoT. Eu já estou acabando, Amanda. Já estou finalizando.
Então, vocês vão entender o que que é o IoT, como é que é a parte do dispositivo eletrônico, entre aspas. A gente não precisa saber eletrônica para fazer um dispositivo IoT. É claro que saber IoT facilita muito. Tem muitos detalhes de tensão, de controle, disso, daquilo, que quem está acostumado a mexer com eletrônica vai tirar de letra. Para quem não está, vai ser difícil. Mas é uma questão de hábito, de fazer. Então, amanhã a gente continua, acho que hoje deu, foi só um overview do que é. Amanhã você vai ver exatamente o que é. Infelizmente, não é no laboratório, mas é num simulador muito legal, muito prático, gratuito, que vocês podem usar. Não vai dar tempo de vocês aprenderem a usar o simulador, mas o simulador é muito tranquilo. Tá? Então, até amanhã. Um grande abraço. Valeu, Davi. Quer falar alguma coisa, Davi? Não. Valeu, Davi. Valeu, Alan. Um abraço. Valeu. Até amanhã. Tchau. Tchau. Obrigada, gente. Boa noite. Até amanhã.